apresentador da banda de música Dr. Vicente Bertantes Lopes. E se aproxima nesse instante aqui do patamar da Igreja Matriz de Senhora Santana, nossa secular padroeira. Valdo Rocha. Aplaudir aí o bonito hino da nossa bissecular padroeira, executado pela banda de música Dr. Vicente Fernandes Lopes, patrimônio imaterial do nosso município.
Vamos iniciar a bênção aqui dos cavaleiros. Eu peço aos amigos cavaleiros, Jordão, Vicente, seu neto, todos que estão aí, para se aproximar o máximo possível aqui para receber a bênção do nosso vigário, a bênção aí de Deus, ouvirmos a palavra santa do Evangelho. Bom dia, meus irmãos, aqui presentes, em frente ao patamar da Igreja Matriz de Senhora Santana de Luiz Gomes. Vocês representam, neste evento, os heróis da resistência ao grupo de Lampião. Bênção aos cavaleiros da primeira cavalgada dos heróis da resistência ao bando de Lampião. Esta bênção foi uma solicitação da comissão organizadora desse evento, primeira cavalgada dos heróis da resistência ao bando de Lampião. Deus de bondade, nós vos pedimos que abençoeis estes cavaleiros da primeira cavalgada dos heróis da resistência, dando-lhes coragem, entusiasmo, sabedoria e fé para percorrerem nesses dias o caminho pelo qual passou o bando de Lampião há 80 anos atrás, daqui até Mossoró. Esses cavaleiros têm como objetivo valorizar e homenagear homens e mulheres que resistiram a Lampião e aos seus cangaceiros, tornando-se para nós, neste momento, verdadeiros heróis e heroínas. Sabemos que, apesar de algumas atividades exercidas por Lampião e seu bando de cangaceiros não estarem de acordo com as leis de Deus, não podemos esquecer seu respeito por Senhora Santana, nossa excelsa padroeira, que, conforme informações históricas, era sua madrinha, razão pela qual não subiu à Serra de Luiz Gomes, nem veio à nossa cidade, ficou no pé da serra e não praticou aqui e não permitiu que ninguém do seu bando praticasse atos de violência e vandalismo por respeito e veneração à padroeira Senhora Santana, sua madrinha, que continua abençoando e protegendo o nosso povo e a nossa terra. Neste momento, que ela, rogando a Deus, abençoe e proteja a todos vocês, com mãe espiritual, conduzindo-os num caminho de paz, justiça e fraternidade, lembrando que todos somos filhos do mesmo Pai, que é Deus, e que quer seus filhos unidos como verdadeiros irmãos, formando uma só família cristã, conduzida pela Igreja, fundada por Jesus Cristo, para ser missionária e evangelizadora de todos. Finalmente, de mãos erguidas, vamos implorar as bênçãos dadivosas de Deus, através da nossa querida padroeira, e homenageá-la, ela que mereceu esta consideração do seu afilhado Lampião, que aqui nesta cidade não veio e não praticou nenhum ato de vandalismo. Todos de mãos levantadas, para a bênção aos cavaleiros, aos heróis da resistência. Abençoe-vos por intercessão de Senhora Santana, nossa padroeira. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho
e Espírito Santo. Amém. E agora, enquanto eu passo a aspergir os cavaleiros com água benta para que faça uma viagem feliz até Mossoró, o coral vai cantar o hino oficial de Senhora Santana, nossa bissecular padroeira. Santana gloriosa, de Maria, mãe querida, pedimos que nos socorra nos trabalhos desta vida. Pedimos que nos socorra nos trabalhos desta vida. Gloriosa mãe da mãe do nosso Deus, fazei que não seja ingrata minha alma aos favores seus. Fazei que não seja ingrata minha alma aos favores seus. Gloriosa padroeira, é de Maria, mãe querida, pedimos que nos socorra nos trabalhos desta vida. Pedimos que nos socorra nos trabalhos desta vida. Palmas para a senhora Santana, nossa querida e bissecular padroeira. Depois da bênção, depois das minhas humildes palavras, então, quero pedir à senhora Santana, que lá do céu está, ao lado de Maria Santíssima, sua filha, ao lado de Jesus, seu neto, ao lado de Deus, ela deite um olhar de complacência para todo o nosso povo, não só de Luiz Gomes, mas todo o nosso povo deste Alto Oeste Potiguar, que sofreu muito com o vandalismo do grupo de Lampião. Mas que graças a Deus, nós aqui, por força de senhora Santana, o seu afilhado não veio, Lampião, ficou lá no pé da serra, e aqui nada se registrou de anormal. Nada cometeram Lampião e seus bandos contra as famílias, o povo e a terra querida de senhora Santana. Pois que senhora Santana, do alto do céu, abençoe a esta cavalgada de heróis da resistência e vão levando consigo um pedaço da história de Luiz Gomes, e levando também consigo a lembrança da imagem do vulto de senhora Santana, que lá do céu estará acompanhando com suas bênçãos para que essa cavalgada possa realizar este ato heróico também, de chegarem, saindo daqui até Mossoró, para a grande festa, para a grande homenagem aos heróis da resistência. Sejam felizes, Deus os proteja, senhora Santana os abençoe,
façam uma viagem calma e tranquila e levem para os nossos irmãos do Oeste e sobretudo de Mossoró os nossos abraços, as nossas felicitações, como vão levando as bênçãos de Deus e de Senhora Santana. Boa viagem e feliz regresso. É o que nós desejamos ao final desta bênção que nos foi solicitada. Passo a palavra ao secretário de Educação, Franco Miguel Fernandes, para continuar a programação prevista para esse dia, que vai ser, nos anais da história de Luiz Gomes, um dia também histórico. Com você, Miguel, a palavra. Encerrada a bênção dos cavaleiros pelo reverendíssimo padre Raimundo Oswaldo Rocha, vamos ouvir agora a palavra do nosso prefeito, doutor Pio Décimo Fernandes, o nosso legítimo representante. Bom dia a todos que presentem a praça, a vice-prefeita, doutora Antônia, os vereadores, os cavaleiros, as damas, os policiais aqui presentes, o comando do Tenente Márcio, policiais da Polícia Rodoviária Federal, também que dá apoio a este evento, prefeita de Bairro Salles, demais amigos aqui presentes na praça. Realmente hoje um dia histórico para a nossa cidade. E este evento que vem relembrar os 80 anos, desta vez, da resistência dos heróis, da resistência aqui na região do Alto Oeste, Potiguar, nós fazemos algumas reflexões. Por exemplo, hoje, nosso povo, nossa comunidade, nossa região, podemos dizer que vive momento de paz, de tranquilidade, de sossego. Imaginemos agora, no dia de hoje, há 80 anos atrás, com a presença do bando de Lampião, acompanhado de cerca de 80 a 100 cangaceiros, sem as famílias, nas pequenas propriedades, saber o que ia acontecer com sua vida no amanhã. A presença temerosa do cangaceiro Lampião deixou toda essa nossa região intranquila. E eu, que nasci ali no pé da serra, mais precisamente no sítio São Miguel, próximo aonde Lampião passou, porque ele passou no sítio Fazenda Nova, de onde levou o coronel Joaquim Moreira, depois foi para o Bom Jardim, onde morava meu saudoso pai, que inclusive levou o seu cavalo. O cavalo do meu pai foi levado por Lampião e ele soltou lá perto de Mossoró. Então a gente viveu, ainda por informação dos pais, esse momento de intranquilidade, esse momento de ameaça ou iminência de violência dentro da nossa própria família, dentro do nosso próprio município. E na época, José da Penha, onde ele também caminhou, Paraná e Major Salles, pertencia aqui a Luiz Gomes, sem falar no sítio Baixio, por onde também esse bando passou. Que perturbação, que intranquilidade, especialmente naquela época, quando o número de policiais, de defensores da paz pública era pequeno. O povo tinha que se esconder, correr das casas, abandonar, porque não tinha armamento e o bando de Lampião era muito bem armado. Terminou nesse ato histórico, no momento histórico, no dia 13, lá na entrada de Mossoró, o prefeito da época, que ia ser assaltado pelo bando de Lampião, reagiu e fez com que ele voltasse via Ceará
para suas terras, me parece lá Pernambuco, Sergipe. Então é assim a importância desse ato. Ela se transforma e fica mais importante essa comemoração, esse evento, para a gente saber também o quanto de tormento, de tranquilidade trouxe o bando para familiares e para conterrâneos nossos. Então é desta feita que este momento, este evento se reveste ainda mais de importância, quando hoje a nossa região, a nossa cidade organiza esse evento. E aqui eu quero parabenizar ao nosso Parque Padre Oswaldo, a equipe de organização que teve o comando da doutora Antônia e todos aqueles da comissão que trabalhou. Destacar nome seria realmente difícil, mas, por exemplo, professor Miguel, Solange e tantos outros, Júnior, que procurou durante esse período todo organizar esse momento que pudesse acontecer aqui, esse início de caminhada, mas tenho certeza que vai ser uma bela caminhada, porque está começando, como se diz, com o pé direito. Vamos, cavaleiros, parte deles até Major Salles, e de lá continuará o nosso conhecido galego de Zeca, Gilmária e outros que irão até Mossoró com a bandeira de Luiz Gomes. Para isso, nós iremos dar o apoio, a prefeitura vai acompanhar com o caminhão para depois trazer os animais de volta. E, se Deus quiser, formaremos aqui uma comissão representando o nosso município, inclusive com o meu compadre Joaquim de Bem-vinda fará parte, que é um outro também que está participando ativamente da programação desse evento. Nós iremos a Mossoró dia 13, às 16 horas e 30 minutos, quando essa cavalgada deverá ter seu final lá em Mossoró. Então, estas palavras do prefeito, que é também a palavra do povo de Luiz Gomes, que é também o nosso incentivo para que eventos como esse possam servir de exemplo para que os nossos homens e mulheres de hoje reconheça o sofrimento que Lampião causou. Lampião que em alguns momentos, por algumas pessoas, foi visto até como um herói de sertão. Mas na realidade a história conta diferente. E o povo já entende diferente que seria um sanguinário, um homem violento, um homem orgulhoso, porque gostava de roupas, pulseiras e só usava perfume francês. Naquela época, quer dizer, um homem que tinha dentro de si aquela força de querer ser vaidoso e superar outras pessoas até levando à morte. Então, por isso, encerro minhas palavras dizendo: vamos, cavaleiros, vamos mostrar que os homens de hoje também representam os homens do passado. Vamos até Mossoró. Com fé em Deus e Senhora Santana. Muito obrigado. Palavras do prefeito municipal Luiz Gomes, doutor Pio Décimo Fernandes. Muito bem, todos os cavaleiros e os demais presentes estão convidados agora a participar do café da manhã que começa a ser servido aí no Centro Comunitário Paroquial. Vamos se dirigir. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Nesse momento, Padre Oswaldo está dando a bênção à placa e assinala o início da cavalgada Heróis da Resistência. Pronto, nesse momento está sendo encerrada a placa por Sua Excelência Prefeito Municipal, Dr. Pio Décimo Fernandes, e o coordenador da cavalgada, Celito de Góes. Sua Excelência Dr. Pio Décimo Fernandes, Prefeito Municipal de Luiz Gomes, entregará agora ao coordenador da cavalgada Heróis da Resistência a foto dos caravaneiros que perseguiram Lampião para reaverem Dona Maria José Lopes. Essa foto vai para o acervo do Memorial Heróis da Resistência da cidade de Mossoró. Nesse momento, o prefeito entrega a foto a Jocelito de Góes, ele que representa na ocasião a prefeita Fafá Rosado da cidade de Mossoró, recebendo agora os aplausos. A nota de rodapé da foto. Logo em seguida, Dr. Pio Décimo Fernandes vai entregar a bandeira do município Luiz Gomes ao cavaleiro Givaldo de Zeca de Ananias, que irá conduzir até a cidade de Mossoró. A foto diz o seguinte: os caravaneiros que perseguiram Lampião para reaverem Dona Maria José Lopes. Ao centro, sentada, ao seu lado esquerdo, em pé, Manuel Gonçalves de Abrantes, Sebastião Grande, Antônio Batista, Antônio e Joaquim Saldanha, Adolfo Maia e Francisco Belo. Foto datada de 1927. A foto originária do acervo fotográfico de Maria do Rosário Maia Rocha, sobrinha de Dona Maria José Lopes e neta de Antônio Batista Maia, irmão de Maria José Lopes. Doação do quadro, Prefeitura Municipal de Luiz Gomes, administração Dr. Pio Décimo Fernandes, Luiz Gomes, 10 de junho de 2007. Destino, acervo do Memorial dos Heróis da Resistência. Nesse momento, atualmente, faltando ainda 9 minutos para as 6 horas da manhã, dá-se início à cavalgada Heróis da Resistência. Rumo a Mossoró, convidamos toda a população a acompanhar esse trajeto urbano da cavalgada aqui em Luiz Gomes e a banda de música que vai também acompanhando nesse trajeto urbano. Prefeito Pio Décimo Fernandes, as suas autoridades,
o seu povo em geral. É a cavalgada dos heróis.